A contagem da loteria de ontem acabou na casa dos 30 corpos. 10 direto de Haywood, graças às guerras de gangue. Um policial morto, então eu acho que vocês tomaram na tarraqueta. Porque a polícia de Night City não vai deixar essa passar. Outro apagão em Santo Domingo. Os trilha redes voltam a desestabilizar a rede elétrica. Já em Westbrook, o Trauma Team está recolhendo do asfalto o resto das vítimas de um ataque psico-cibernético. E em Pacífica... Pacífica continua sendo Pacífica. Esse foi o seu mano, Stan. Junte-se a mim para mais um dia na Cidade dos Sonhos. Tô sim. Fala. Tudo bem? Tá. Eu só precisava de uma pausa. Parece que tu botou pra fora até as tripas. É, eu vomitei. É só estresse. Esse trabalho vai te matar. Eu devia ter arranjado um bico mais seguro. Tipo o seu, né? Pelo menos eu sei quem tá atirando em mim. Até o porquê, às vezes. Enfim, quem é que ele tá pegando? Algum problema? Quebra de sigilo. Meu chefe ligou e me trouxe pra cá pra gente resolver. Todo mundo da matriz de Night City tá tenso. Mas não vai dar merda pra tu, vai? Porque tu que resolve é a cagada dos outros. Jack, na contra-inteligência da Arasaka, a gente tá sempre na merda. Não se preocupa comigo. Eu me viro de boa. Boa suerte.
Tá tudo bem? Uma investigação da Arasaka acaba com uma unidade terrorista no Rio de Janeiro. Põe fim aos atentados e pune os responsáveis. Saburo Arasaka. No início da sua vida, Saburo se envolveu bastante na empresa que seu pai havia fundado. Ainda jovem, ele rapidamente demonstrou... Caramba, era pra você ter aparecido há uma hora. Gerente excepcional. Isso. Me atrasei, mas já tô chegando aí. Caralho, de Frankfurt. Aquela puta da Bernard vai jogar a culpa na gente. Vou desligar. Eu tô na minha sala. A Marinha Imperial Japonesa. E não enrola. Aos 23 anos, ele já havia conquistado o posto de tenente. Com 20 vitórias aéreas confirmadas, ele será honrado para sempre como um dos pilotos mais bem-sucedidos do Exército Imperial. No entanto, a Militech pegou 3 dos nossos. Agora vamos evacuar o resto das unidades daquela parte da Europa. Qual a situação dos 3? Mortos. Faremos uma declaração à imprensa quando o resto estiver seguro. Dizendo o quê? Diria que trágico acidente durante a manutenção do sistema de segurança. O senhor Jenks perguntou de você. Ele está lá no escritório. E aí, Vê? Já faz uma data. Sou eu, Frank, da Cascata de Gelo, Costa Leste, lembra? Não sabia que tu tava aqui em Night City. Como é que você tá? Sabe como é, né? Semana passada eu tava na Cidade do Cabo. Soube que tu tá na contra-inteligência. Depois de Frankfurt, você deve ter um problemão pra resolver agora. O Jenkins tá te liderando, né? Ele é aquilo que dizem mesmo? E o que que falam do Jenkins? Que ele é eficaz, quase um psicopata. Na real, ele até enlouqueceu nos últimos tempos. Tá na sinuca de bico. A Bernard devia apoiar a promoção dele quando os japoneses chegassem, mas acabou passando a perna nele. E você, tá trabalhando pra quem? A Bernard. Ela é muito boa. Bolou todo o plano da Cidade do Cabo sozinha. A Bernard, a puta que fudeu com a promoção de diretor de operações do meu chefe. Sabe como é? Essas coisas acontecem. Rolam mesmo. E fala da operação na Cidade do Cabo. Operação Carga. Sabe qual é? Armar conflitos na África? Não sabia que tinha sido você. Fui eu. A gente largou vários caixotes com fuzis no mar. Tiveram que tirar tudo com um barco de pesca emprestado. Aquele circo de sempre, mas é assim que se vence a guerra. Escuta, foi mal. Eu tô com um pouco de pressa. A gente se fala depois, tá bom? Tá, tranquilo. É bom te ver de novo. Protocolo emergencial ativo. Segurança do sistema confirmada. Não olhe, mas é ele, o rapaz do Jenkins. Entre e permaneça na antecâmara. Autorização de visitante concedida. Tá na linha? Pode sentar, Vê. Já falo contigo. Preciso resolver a votação antes que a gente perca as bases do Mar de Nuvens. Eles já vão começar. Qual é a situação? Como a gente esperava. Você sabe o que fazer. Pode começar. Diretora Bernard. Assisti a votação. Que porra foi aquela?
Uma limpeza, depois da bomba que Frankfurt jogou na gente. Do jeito que acertamos, eu descartei o problema. Eu te falei pra resolver o problema, não massacrar o Conselho Espacial Europeu. Sabe quanto vai custar pra cobrir isso? A gente ia perder a licença. Agora ganhamos uma semana. É uma vitória. Sempre o caminho sem resistência, nem sutileza. É bem a sua cara mesmo. Esse assunto aí não terminou. Odeio aquela puta. Eu sempre odiei. Sempre significa quanto tempo? Antes de Night City, trabalhamos numa missão em Osaka. 2 anos de subterfúgio. Ela passou esse tempo armando pra mim. Só quando virou diretora de operações que ela colocou no meu rabo. Agora tá apontando uma arma pra mim pra garantir que eu não faça nada. Mas não vai apertar o gatilho porque precisa de mim. Eu tenho que fazer o que ela não tem coragem de fazer, aquela puta. Dividir e conquistar. Estratégia eficaz. Eficaz. O que você faria no meu lugar? Você precisa se defender. Mostrar pra Abernathy que tu não é capacho. Tem razão. Se tu der um sacode nela, dos bons, ela te respeita. Acho que nesse caso é olho por olho. Toma isso. Um caco de dados? Uma prova de confiança. Pode pegar, relaxa. Foi o que consegui coletar nas últimas semanas. Biometria, cartão do Trauma Team, nome de pessoas próximas, motorista, chefe de segurança, amantes, amantes do marido, tudo. Usa isso e joga a Bernardes para escanteio de vez. Você mesmo disse, preciso me defender. Se alguém descobrir que a gente falou disso, eu caio junto com você. É verdade. Todo mundo sabe que só chegou até aqui por minha causa. Então ninguém vai acreditar que tu não fez parte. E se eu só recusar? Não faz pergunta idiota. Não é um pedido, Vê. Dá pra ver que a gente se entende. Toma isso aqui. Transferência de chip card é rastreável. O papel some assim que a gente gasta. Fazer o quê? Use só esse dinheiro. Encontre a pessoa certa pro trampo, sem ligação corporativa. E pra missão principal, chama alguém que você conhece bem. Entendeu? É, acho que entendi. Ótimo. Nesse caso, espero o seu relatório. Que a sorte esteja ao seu lado. Meu VA está esperando lá fora. Pode usar à vontade. E não me decepciona. Jenks, contra a inteligência de Night City. Preciso de uma análise do procedimento jurídico das licenças da base lunar. Isso, o mar de nuvens. Trouxe os relatórios que pediu pra... Tô meio sem tempo agora. Manda que depois eu vejo. Vê, tá vivo? Como tá no ninho de cobras? Preciso da sua ajuda, Jack. Tem um trampo. Ah, é sempre trampo contigo, cabrão. Tá com algum problema? Ainda não. Só preciso de alguém de confiança. Para mim, isso parece um sim. Me encontra no bar da Lizzie. Chego lá em 1 hora. Saudações. Preciso da sua aprovação. É possível que o contato nosso tenha sido exposto. Frankfurt de novo? Não, outro problema. Local. Me conta, bem resumido. Nosso agente na biotécnica suspeita que foi descoberto. Deram acesso à segurança vermelha deles, coisa lá de cima. Ele tá procurando alguma sujeira, mas tá devagar.
Tá, e aí? Eles estão limpos. Tipo, faxina total. Não tem nenhuma migalha. Suspeitamos que descobriram ele e estão passando dados falsos. A gente dá o sinal de retorno ou deixa ele procurando? Riscos projetados? Ameaça de vida limitada. Não é o estilo da biotécnica. É possível que subornem para evitar falsas acusações na mídia. O cara tem filhos. Ele cederia. Tira ele de lá, mas com calma, sem chamar muita atenção. Senão vão encontrar ele. O Jenkins vai enlouquecer. Eu cuido do Jenkins. Entendido. Nada a acrescentar. Não, não comentei nada sobre isso. Isso nem um pio sequer. Quantas vezes eu preciso repetir? Fala pro seu povo ter cuidado. Vamos passar o pente fino em geral agora. As bases lunares valem muito. Eles não vão deixar essa passar. Na votação? Caralho, mó merda. O mundo vai comer a gente vivo quando ficar sabendo disso. O mundo nunca vai descobrir. E pros poucos que sabem da verdade, não vão durar muito tempo. Acesso concedido.
favor, insira o seu destino. Mostrar análise de distritos. Relatos de maior atividade policial em Haywood. Nenhuma declaração oficial ainda. Interceptamos transmissões de rádio indicando que a Maxtac foi enviada à área. Relatórios de falha de sistema elétrico geral em Santo Domingo. Os outros distritos demonstraram atividades normais dentro do esperado. Destino, Bardalize. Entendido. A caminho. Uma notícia inédita. Uma cúpula do Conselho Espacial Europeu foi abalada após uma falha nos sistemas de estabilização neural. 5 membros do Conselho Espacial Europeu morreram. 3 estão em estado crítico. As autoridades ainda estão investigando a causa por trás deste acidente chocante. Os membros do Conselho estavam todos com dispositivos da biotécnica. Os representantes da corporação até agora se recusaram a comentar o ocorrido. Enviamos um jornalista ao local. Atualizaremos as informações à medida que elas forem recebidas. Clique no N54 News para as últimas notícias. Deveria conversar até o fim da semana. A Quantified Satori recebeu uma notificação de leitura biométrica perturbadora. Achei melhor ligar. Tá tudo em ordem? Tá tudo sussa, meu parça. Só não esquece da nossa última sessão. Os exercícios de relaxamento neuromotor, 3 meditações ao dia, isso vai melhorar o seu espírito. Pode apostar. Tá, relaxa. A gente se fala depois. Encontre os lugares mais próximos do bar. Protocolo é o caralho. Iniciando o pouso com base nos novos parâmetros. Problema, ô imbecil! Tá com cara de aeroporto? Podia ter esmagado a gente, porra! A minha nossa! Calma! A gente não tá querendo treta com ninguém! Me deixa em paz! O que que tá acontecendo? Preciso de um cochilo. Um bem rapidinho. Eu tô bem. Parece que deu encrenca. Fica de olho no VA pra mim, valeu? Merda, eu não ganho pra fazer isso. Eu não pedi. Eu não quero ver nenhum arranhão quando eu voltar. Bem-vindo ao bar da Lizzie. Eu te conheço. Você na fila do pão. Pode vir quente, neném. Tô de folga hoje, Benzinho.
deixa, caralho! Pode vir quente, neném. Como é que tu tá, Delícia? A gente foi lá ontem. Você não tem nada melhor pra fazer? Parece meio mal. Tô de folga hoje, Benzinho. Sempre bom te ver, cabrão. Agora senta aí e me conta o que te aflige tanto. Muito bom te ver também, Jack. Como é que tu tá? Tá rolando umas faíscas entre os Valentinos e a Maelstrom. Pode levar uns dedinhos, contanto que não leve plomo. Sabe como é, não dá pra reclamar. Mas nós estamos aqui pra falar das minhas merdas. Vamos falar sobre o seu problema. Jack, antes de começar... Isso fica entre nós. Claro, Tico. É sério. Esse lance pode fuder comigo. E comigo? Tu sabe com quem tá falando, né? Com um cara que já fez isso antes. Lembra do que aconteceu no México, lá na fronteira? Se eu der um pio... Eu sei, tu tirou o meu da reta. Se tivessem descoberto sobre os cartéis... Mas não falei nada, nem vou falar disto. Por isso que tu veio falar com o Sr. Jackie. Toma aí o caco de dados. O que você acha? Não vai ser barato. E vai ter que ser feito na surdina, sem rastro. Suedinho vivo. Tô com a grana. Vamos precisar de uma equipe. Um técnico, talvez dois. Um trilha com cérebro banhado a ouro e... motorista do caralho. Sem falar no Freela. Uhum. É isso que falta. É isso que tu quer de mim? Que eu pipoque essa dica aí? Situação delicada, eu sei. Por isso que eu preciso de alguém de confiança. Não tem essa de situação delicada, hermanito. É assassinato. Simples. Tu sabe como a Arasaka funciona? Ou... sei lá, talvez não. Não é um pedido profissional que eu possa recusar. Mas eu posso. E vou. Eu também deveria. Que tal enchermos a cara e falar da vida? Gracias, mano. Doce dupla de tequila com romã e limão. Nada melhor para acalmar os nervios. A isso. Um brinde? Que merda isso quer dizer? Você pode homenagear sua madre, sua irmã, até as mamacitas que conhece no bar. Mas é isto. Não significa porra nenhuma. A isto. O trampo e todo o lance corpo da chingada. Sabe o quê? Pacto com o diabo. Sempre te falei isso. Vendeu tua alma pros putos de Arasaka. Hoje eles te mandam passar ferro num cara. Amanhã, mandam alguém passar o ferro em tu. Acha que eu tenho escolha? Se eu recusar, levam tudo e me largam de mãos abanando. Que levem. Aproveitam e levam a coleira que botaram em ti. Não sei o seu caso, mas odeio quem tenta me botar coleira. Os sabores seus esbirros. Não vão levar nada de mim nessa merda. Um dia, quem sabe. Mas por enquanto, tô na rédea curta. Tu sempre tá na rédea curta. Sempre. Ei, te perderam? O que quer? Vê, não é? O Jenkins mandou vocês? Não sei quem são. Não conhece, mas te conhecemos muito bem. O Jenkins atribuiu uma tarefa a você. Compartilhe todos os detalhes conosco. Qual é o departamento e o nome? Não consegui captar de primeira. Caralho! Como que você tá?
Mergulho sinistro, né? O seu acesso à rede da empresa foi revogado. Em 2 minutos, a cibernética corporativa em sua posse deixará de funcionar. Passe os dados que você recebeu do Jenkins. Isso vai concluir o processo de encerramento. Como descobriram essa porra? Não é da sua conta. Os dados, agora. As informações estão no caco. Acabamos? Com as formalidades, sim. Mas acho que a Abernathy daria uma gorjetinha a mais pra gente se livrar do lixo que você é. Levanta, tu vem com a gente. Vamos! Ei, se mexe! Parar. Tabrones, acho que esqueceram que estou bem longe de casa. Acho que esse barulho não faz parte. Então relaxa, beleza? Tu tá me ameaçando? Se vocês atirarem, vamos metralhar também. Se não se cuidarem, alguém só vai sair daqui no saco. A gente já conseguiu o que queria. Já serve. Ufa. Essa foi por pouco. Hijos de puta. Bem, tu tá bem? Como se sente? Uma merda. Minha garganta tá seca. Eu não tô respirando. Igual quando me primito, tava largando as drogas. Tô calafrio, mãos trêmulas, suor frio e ânsia de vômito. É. Bem por aí mesmo. Ei. Quer que te leve pro medicânico? Não sei, será que o trauma team tá vindo? O plano do trauma já era, Jack. Assim como os controles bioquímicos, o AP da empresa, tomaram a minha conta bancária. Nem congelaram. Caralho, esses putos são rápidos. Tá se sentindo bem mesmo? Tipo... Me dá um minuto pra reunir as forças. É isso aí, Jack. Acabei de perder o controle de tudo. Tudo mesmo. Consegue se virar? Tu não quis dizer não pra eles. Então eles disseram primeiro. No fim vai ser melhor. Tu vai ver. Além do mais, nem tudo está perdido. Vai dizer que ainda tem um amigo? Que gracinha. Não, idiota. Tu ainda tem a grana do trampo, não tem? Deve ser uma puta de uma bolada. Suficiente pra começar do zero. Isso, cabrão. Não desiste, não. Ei, tá me ouvindo? Parece muito bem. Vem! Então, manito. Uma vida nova. Começa agora. Nessa cidade dos sonhos. Eu amo essa cidade. Amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho. Todo dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando, mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano. Isso quando é um bom ano. E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhand ou William Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem. Mas não tem como ficar na Série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro. As lendas de Night City! Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. Não importa
de onde você é. Não importa por onde você começa. O que importa é o caminho que você trilha em Night City, a cidade dos sonhos. A chica que estamos procurando está nesse prédio. Devem estar com os penderros que sequestraram nela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR? Militech? Jack, a gente está falando de tecnologia confidencial e militar. Como é que você arranjou? Com a T-Bug. E a guria ainda fez uns arrustecitos. Por quê? Acha que ela sabe mais? Nada. Só disse que não faço o estilo dela. Tu vai entender. Claro, por que não, né? Bora começar com o treinamento básico. Essa sessão vai ser gravada para futuras avaliações. Esse treinamento foi projetado para reforçar as habilidades fundamentais de combate e aprimorar reflexos. As habilidades que você ganha ajudam na sobrevivência e te auxiliam no campo de batalha. Vou treinar você a ser eficaz com armas de fogo, a usar táticas furtivas a seu favor e a hackear redes inimigas. Porque na Militech... Cara, a Militech não criptografa porra nenhuma. Mas eles certamente têm garra de soldado no sangue. Agora... Proposto 1, verme! Vai, vai, vai! Espero que tenha se preparado para se aventurar nesse parque dos fascistas. Vamos dar uma passada no programa de prática tática. Sabe, para dar aquela aquecida. Achei que você teria tanta dificuldade. O que você acha de dar aquela dificultada? Nada mal. Mas é mais realista se o alvo estiver armado. Para de perder tempo e acha uma cobertura. Você levou um tiro. Use um reanimador para se recuperar. Pode ir para a área de treinamento quando você quiser. Olha só, trouxe uns zooms com ele dessa vez. Já sabe o que fazer, né, meu? Plataforma para seguir em frente. Hackear é o próximo item no cardápio. Talvez você note que eu ajustei um pouco o material. Esse módulo de treinamento vai te ensinar a usar ferramentas tecnológicas em situações de combate. Caramba, esse papo corp faz os hacks parecerem chatos.
Manda um hack mágico na tela para distrair o guarda. Quase, quase. Vamos lá, do zero. Manda um hack mágico na tela para distrair o guarda. Lixo Corp. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza. Todo seu. Pode derrubar ele. Nunca é bom deixar rastro do seu trabalho. Principalmente os mortos. Agora pega esse corpo e esconde em algum lugar. Beleza. Agora tenta derrubar ele sem chamar atenção. Acha que consegue hackear alguns idiotas em tempo real? Divirta-se! Agora, detona a granada. Viu só? Era só desligar o cérebro e seguir as ordens. Que nem na Militech. Sob o meu grande comando, você prevalece. Pode subir no pódio. Nada mal. O algoritmo da Militech te ajudou bastante. Tem outros módulos, se você quiser treinar alguma outra habilidade. Se já terminou, é só dar o delta. Só não esquece disso. As ruas não vão te dar dicas nem segundas chances. E aí, vamos lá? Tá, pra começar, vamos conferir as habilidades furtivas. Se protege. É isso aí. Agora vai devagarinho até a saída, sem chamar atenção. Ótimo, muito bem. Agora para a próxima área.
Agora faz a mesma coisa, mas com a câmera. Volta pro treinamento, recruta. Mandou bem hoje. É só ficar na plataforma para sair da simulação. Beleza. Agora vamos de técnicas avançadas de combate de sobremesa. Aí podemos encerrar por hoje. Tá na hora de partir pro bom e velho combate aproximado. Derruba ele. Mas cuidado, ele parece ser forte. Beleza, assim tá bom. Agora vamos achar alguém mais próximo da sua categoria de peso. Vamos aumentar tudo do fácil pro normal. O próximo trouxa pode bloquear seus ataques. Agora fica mais complicado. É para bloquear em vez de bater. Agora esse trouxa vai cambalear sempre que andar. Usa isso a seu favor. Vai lá e desce um soco nele. Que idiota. Gostei. Vê, quero ver ele socando o ar agora. Não deixa ele te acertar. Você se saiu bem no caminho do tolo, jovem aprendiz. Meus ensinamentos acabaram. Agora vem a parte do teste final.
Vamos para as armas corpo a corpo. Pega uma espada. Ótimo. Agora me mostra o que você aprendeu. Já tá até brincando. Sobe na plataforma. Boa sorte, Vê. E aí? Nada mal, né? Agora podemos discutir sobre o trabalho. A Wakako te deu alguma dica pro trampo? Não sou a sua mãe. Só faz o que tô te pagando pra fazer. É simples. Vambora. Elevador. Por aqui. O alvo é Sandra Dorset. O biomon dela apagou há algumas horas. A suspeita é sequestro. É possível que o alvo já tenha morrido. Não sei se você ainda tem tempo. Estamos sim, Bunny. Tá, eu sei que tu tá na comunicação, mas tu ainda faz parte desse esquadrão. Esquadrão? Que gracinha. Calma vocês dois, cacete. Estamos quase lá. Pois é, Bunny. Se concentra. Apartamento 1237. O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo o biomonitor dela. Tomara que não seja tarde demais. É você? Porra, odeio essa caralha de vida ou morte. Anda! Tenta hackear a porta. Você acha que dá pra abrir pra nós, Vê? Olha
Olha isso aqui. A Sandra Dorset é protegida pela imunidade corpo escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa daqui tá com réplicas da Zetatec ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente. Vê, se liga. Pendejos, adiante. Vai na surdina, vê. Thank you.
sensores. Parece que vocês pegaram ele. Podem seguir em frente. Merda, cadê o nosso alvo? Olha por aí, deve estar em algum lugar. Ah, barra da limpa. Acho que peguei o nosso alvo. E aí, ela tá viva? Já vamos descobrir. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Isso não parece bom. Ela tá numa banheira com gelo, com outros. Uma pilha, porra, que nem carne no açougue. Segura a barra aí, vê. Se ela sobreviver, não vai se lembrar de nada. Vai ter no máximo uma cicatriz no subconsciente. Eu fiquei sabendo que quem passa por essa merda acaba com um ataque de pânico, sem nem saber o porquê. Tu tá bebendo um copo d'água gelado e do nada tuas mãos começam a tremer. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Conectando. Sandra Dorset, NC570442. Trauma Team Platina. Platina? Caralho, o trauma devia aparecer só com o espirro dela. Bloquearam o sinal do transmissor. Tô vendo um biomon hackeado. Firmware reconfigurado ou tá com um neurovírus. Porra, Debug! Não tá aqui pra ver? Aqui tem banheira, gelo, ganchos, cutelos. Hack de boca de ração, é? Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum capo? Puxa! É isso que tá travando o biomon. Isso lá é seguro? A gente não pode tirar ela daqui? Achamos ela, tá respirando. Ela não pode morrer. A gente tem que botar esse biomon pra funcionar, procurar hemorragias, sei lá, acha o caco e arranca. Achei o caco. Removendo. Confere o biomon. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e deve chegar ao seu local em 180 segundos. O Biomon diz que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos sacar ela desse gelo. Jack, fique esperto. Ainda não acabou. Não sei quem é que tá lá fora. Tô na fita, Bear. Manda ver. Mas que merda! Ela tá morrendo! Vê e fala o que tá acontecendo. Jack, a hipodélica! Porra, que merda! Pega, manito! Caralho. Ih, caralho, funcionou! Poeira, cabrão. Leva ela para fora. Poeira, tira ela! Pro terraço! Ah,
paciente no chão! Cinco passos para trás. Agora! ET-133 para controle. Paciente NC-570442 recolhido. Administrando estimulantes. 70 miligramas de dopamina, 110 de norepinefrina, 800 de fibrina. Vamos dar o delta. O elevador leva direto pra garagem. É isso aí. Acabou a putaria. Tô saindo de cena agora. Te vejo num futuro próximo. Escute, Manito. Tem um lance aí. Empresta teu carro. Tem um encontro com a Misty, só que não dá pra pegar o metrô. Aí eu fico como? Não vou te deixar na mão, Jack. Mas não se acostuma. Representa, velho. Graças. Vai uma caroninha aí? Pode ficar à vontade. Tô bem cansado. Ah, quase esqueci. Tinha que dar um toque na Wakako. Avisar que a chamba acabou. Relativamente. O trauma tirou ela da gente. Ela vai se recuperar. Maravilha! Seu pagamento lhe aguarda. Pode pegar quando quiser, até agora. Mas acho que o que você quer agora é ir pra casa. A polícia cercou todo o distrito de Watson. Tá tudo fechado. Se quiser chegar em casa, recomendo ir agora. Valeu pelo aviso. Depois eu te encontro, então. Dizem por aí que a polícia vai isolar o Watson. Se eu quiser dormir na minha cama hoje, é melhor eu ir embora agora. Deixa comigo, cabrão. Tô dirigindo. Qualquer outra cidade, só que maior. Isso, Maneiro. Não é qualquer cidade. Morgan Blackhand, Adam Smasher, as lendas nascem. Nossa, que larica. Comeu uma parada. O que acha? Jack, vou isolar o Watson, lembra? Merda, tem razão. Mira no motorista!
tudo bem. Dá pra esperar. Vamos se concentrar em chegar em casa. Watson está isolado até segunda ordem, por medidas de segurança. Com licença, policial. Sorte a nossa termos te encontrado. É mesmo? Que sorte é essa? O que houve? Suerte é pouco. Porque só alguém como você entenderia como eu preciso voltar para minha tica. Sua tica? Aham. Ela deve estar morrendo de preocupação. Estou tentando ser um cara maneiro. Uma chance. Tá me esperando. Que pena. Olha só pra ele. Não é um cidadão de bem, mas é um cara maneiro. Deixa eles passarem. São os últimos. Tá bom. Pode passar. Uma boa noite, madame. Muitas graças. Que até consegue ser educado. Ih, onde é que eu não sou? Sempre. Eu sou educado pra caramba, pô. Agora. Bora. Não tem um diador. Carro. Diga, meu. Vai dar merda. Porra. Então atira nessa caralho. Essa polícia aí tá esquisita. Que não é qualquer tira. É a Max Deck, operadores supremos da polícia de Night City. A equipe tática entra quando a coisa perde o controle. Os putos que ficam pela rua. Só o lanchinho da galera. Bom, o show acabou. Mas aí eu vou andar mesmo. E você? Vai ser difícil voltar pra Haywood agora. Calma, velho. Não vão deixar eu passar. Tem certeza? Eu, hein? É só fazer o Jack educado. Fala que eu mandei um oi pra Misty. Pode deixar. Hasta la vista. Entre as companhias afiliadas do Zeco. Após um período de 20 anos empregados no Zeco, os titulares de visto têm o direito à residência permanente. Boa noite, Night City! Meu primeiro convidado Bug. Dessa noite é o... Esqueci de falar. Um trilha que eu conheço tem algo que pode ser útil. Te mandei os detalhes dele. Louvado seja nosso grande pai do céu. E nossa segunda convidada é Karina Lee, a inteligente anfitriã do Shibai, que promove o uso de implantes cibernéticos. Como anda a vida maravilhosa? Não dá pra reclamar, Ziggy. Obrigada por me convidar.
Então, poderia conversar sobre o implante mais exclusivo procurado no mercado hoje em dia. Correto. Cuba! Bosta de botão emperrado. Terceira vez já. Paguei pra consertar nas duas últimas. Só pode ser sacanagem. Vou trocar uma palavra com essa aqui. Ah, mas vou. Hoje tá quente. Que pressa é essa? Santo Domingo entre a Gangue da Rua 6 e a Elite de Night City. Quem será?